Oi, seja bem-vindo ao canal. Vamos jogar mais uma partida então de Conrad Stevenson, Paranormal PI, certo? E hoje nós estamos com um cliente que disse que tem um fantasma assombrando a casa dele, está no primeiro andar, só que ele não sabe onde está, né? Então nós vamos dar uma investigada aí para ver o que acontece, certo? Vamos lá. Eles ainda não consertaram essa questão de ligar os botões aqui, né? Os interruptores. Eu gosto de acender todas as luzes da casa porque tem fantasmas que não gostam de luzes acesas. Aí eles ficam perturbados e desaparecem mais rápido, né? Bom, está no primeiro andar, então vamos ver se a gente identifica a criatura. Subir na cama aqui? Como é que é o esquema? No que? Em cima do que eu subi aqui, meu Deus? Subi em cima de um negócio aqui que eu não sei o que. Bom, os FPS desse jogo ainda continuam baixos, né? Então eu acho que eles têm que otimizar ainda mais o jogo. Deu uma otimizada já, mas está longe de ficar bom ainda da otimização necessária. Vamos ver. Sim, eu apertei para abrir a porta e desligou a luz. Essa cozinha aqui que normalmente. Ué? O que ele anotou? Que loucura! MF, ó. Eu estou percebendo leituras anormais. Eu deveria passar mais tempo investigando essa área. Ué? Aonde? Ah, aqui, ó. Eu ia dizer. Essa cozinha aqui é que gosta de das aparições aí. Normalmente é essa cozinha aí que é assombrada. Desta casa aqui, né? Aqui é a geladeira. Sim, deu MF5 ali, o cara não anotou, né? E aí um outro ali que deu uma leiturinha, ele anota. Então é essas coisas aí que eu digo, sabe? Que eu acho que eles têm que melhorar, assim, a captação de evidências, né? Eu acho que a captação de evidências está muito ruim, assim. A inteligência artificial de captação de evidência do jogo está muito ruim. Mas o jogo é massa. Não dá pra se queixar do jogo. Gráficos bonitos. Interessante, assim, a premissa do jogo, né? Acho que tem muito potencial esse jogo aqui. Só questão deles irem atualizando mesmo, né? Mas é bacana o jogo. Eu gosto. Tô ouvindo passos. Estou escutando passos. Parece que alguma coisa. Oh, eu tinha deixado essa porta aberta. Parece que alguma coisa. Tá vindo aqui de fora. Tá caminhando aqui fora, cara. Nossa, que loucura esse lugar aqui. Não tinha visto ainda essa parada aqui desse lado aqui. Lugar assustador aqui. Ó, tô parado, estão ouvindo os passos?
Ó, deu leitura ali já de temperatura. Ok. Eu achei alguns locais mais gelados, frios no caso, que me faz acreditar que eu deveria investigar essa área um pouco mais. Eu também acho, meu amigo. Vamos fazer a nossa tradicional sessãozinha de EVP, né? Is there anyone here who would like to speak with me? Is there anyone Criatura tá here who would caminhando. like to speak with me? A outra vez eu não consegui pegar fotos. Que é o mais difícil pegar foto, né? Tá, e aí? Às vezes a gente tem que ficar parado aqui, né? Esperando. Uma coisa também que eu acho que eles poderiam. Ó, opa, deu um barulho. Uma coisa que eu acho que eles poderiam melhorar também é a questão quando é poltergeist e ele arremessa as coisas. Tipo, quando ele arremessa as coisas caem no chão, quebram. E depois desaparecem. Eu acho que deveria permanecer no chão. Entendeu? Que o fantasma arremessado deveria ficar no chão. Quebrado ou não, deveria ficar, não desaparecer. Acho que daria um tom mais realista no negócio. Tá, e aí? Quietinho, fantasma. Esse aqui é um jogo de paciência. Esse aqui não é meio que nem Phasmophobia que tu vai lá, já acha o fantasma e já dá um monte de merda lá. Esse aqui é um jogo de paciência. Esse aqui é bem realista mesmo. Phasmophobia, a gente. Ó, dando barulho. Phasmophobia, tu vai lá, já olha rapidinho a casa, o lugar. Daqui a pouco já. Com exceção da prisão e do manicômio, que são maiores, né? Mas o resto já vai lá, olha e. Já vê mais ou menos onde é que tá e já leva as coisas, o fantasma já interage, pai! Esse aqui não, esse aqui é um jogo bem realista. Esse aqui demora para aparecer. O que também na vida real eu acredito que deveria. Deve ser assim, né? Pelos filmes e documentários que eu já assisti. Né? Eu acredito que deve ser assim, né? Eu acho que os caras, tipo, deles devem passar uma noite inteira. Pegando evidências para fazer um documentário tipo de 1 hora, entendeu? Então, acho que é mais ou menos por aí. Ó, criatura tá caminhando, fantasma tá caminhando. Quer ver que eu vou guardar a câmera dele? Aparece esse. Bendito. Sempre assim, né? Is this your home? Is this your home?
Por que que aqui tá diminuindo a temperatura? Se eu não tô perto da geladeira ali. E eu tô longe do ar-condicionado lá também. Opa, aí, ó. Aí. Aí, ó. Ah. Escreveu. Eu não tenho explicação para essas leituras de temperatura. Deve ser paranormal. Eu tenho certeza, não acho. Tô ouvindo sons aí, que eu não sei do que é. Parece barulho de spray. Tipo aquele, sabe, quando aperta o spray faz aquele barulhinho assim, sabe? Que eu realmente não sei o que é. Bom, temperatura a gente já pegou tudo, não precisa mais de temperatura. Agora o que a gente precisa pegar é som, MF e a foto, que é o mais difícil. How many people are here other than me? How many people are here other than me? Do you know why I'm here? Do you know why I'm here? Vamos apagar as luzes uma vez pra ver se dá uma melhorada. Essa imagem dessa câmera que eles colocaram aqui. Essa imagem dessa câmera aqui que eles colocaram ficou muito bom. Ficou bem assustador assim. Eu obtive uma evidência de áudio que não pode ser explicada, viu? Apaguei a luz, já deu uma melhorada. Só não sei se o fantasma apareceu ou não, né? Aí é uma boa questão. Só fez aquele grito lá. Is there anyone here who would like to speak with me? Is there anyone here who would like to speak with me? Ok. A gente dá uma indicadinha com ele. E aí a gente bota na câmera de novo. Olha lá! Ali!
peguei várias fotos, cara. Muito bom, muito bom. Eu obtive foto do que parece ser um fantasma inteligente. O fantasma apareceu e sumiu. Beleza. Fantasma inteligente, ó. Já sabe o que que é. Será que a gente já pode ir embora? Vamos tentar pegar mais umas. Ó. Ó, tem umas coisas pulando aqui. Ó, que é isso? Vocês viram? Uns pontinhos preto? Olha, ó. Tipo uns orbezinhos, sei lá. Vocês viram isso? Que loucura, não sei se é erro do jogo, o que que é. Ó, ali. Que loucura, não sei se é erro do jogo ou não. Ou é o fantasma mesmo que tá fazendo? Olha lá, apagou. Tá, já a gente já pegou foto, tá ok. Então vamos fazer uma sessãozinha de EVP aqui. Is there anyone here who would like to speak with me? Is there anyone here who would like to speak with me? Do you know why I'm here? Do you know why I'm here? How many people are here other than me? How many people are here other than me? Até hoje eu não consegui que ele respondesse o MF, o gravador. Can you tell me your name? Can you tell me your name? Do you like the current family living here? Do you like the current family living here? My family, ele respondeu. Nossa! Primeira vez, galera! Primeira vez que ele respondeu. My family. My family, ele respondeu. O que será que ele quer dizer? Is this your home? Is this your home? Ah, é, se é inteligente, Is this your home? ele deve conseguir responder. Is this your home? Why are you Show, here? cara, que show! Primeira vez que respondeu. Why are you here? Is there anything you'd like to tell me? Is there anything you'd like to tell me? Eu machuco, ele falou. Is there anyone here who would like to speak with me? I hurt. Eu não entendi se ele quis dizer que eu machuco ou estou Is there anyone machucando. here who would like to speak with me? Vamos perguntar o nome, vamos ver se ele fala o nome. Can you tell me your name? Can you tell me your name? Can you tell me your name?
Que show, cara. Que show. Can you tell me your name? Can you tell me your name? Can you tell me your name? Why are you here? Why are you here? Why are you here? Why are you here? Is this your home? Ah, parece uma coisa que... Is this your home? Do you know why I'm here? Do you know why I'm here? Talk para conversar. Eu obtive um excelente monte de evidência de áudio dessa investigação. Dois EVPs e uma investigação é inacreditável. Só falta o MF agora. Ó. Que massa, cara. O fantasma respondeu várias vezes, cara. Primeira vez nesse jogo, hein? Que eu consegui a resposta do fantasma. Não tinha conseguido antes, não, hein? Tava aqui a geladeira. Ué? O que que ele anotou ali na geladeira? Meu MF detectou absoluta atividade paranormal. Vamos perguntar mais algumas coisas e depois nós vazamos. Eu quero ver se ele diz o nome. Can you tell me your name? Can you tell me your name? Do you like the current family living here? Do you like the current family living here? Can you tell me your name? Can you tell me your name? Is there anything you'd like to tell me? Is there anything you'd like to tell me? Bom, aqui na cozinha ele não respondeu, eu tava respondendo mais aqui na sala, né? Vamos ver. Is there anything you'd like to tell me? Is there anything you'd like to tell me? Can you tell me your name? Can you tell me your name? Bom, é isso aí. Então a gente já pegou o que precisava, agora a gente já pode ir embora. Beleza, essa vez foi um sucesso absoluto a caçada. Show de bola. Vamos ver. Ele só tem também que arrumar essa parte da tela aqui, né? Que tá muito desajustado. E eu tô com o vídeo certinho. Fantasma inteligente, ok. Beleza. Então tá, galera. Valeu aí. Obrigado por vocês terem assistido aí o vídeo.
Então já vai se inscrevendo no canal, deixa o likezão aí para ajudar, compartilha esse conteúdo e não esquece, dá uma olhadinha nas playlists caso você não conheça o canal, que eu tenho certeza que você vai gostar. Então continue acompanhando o canal aí que mais episódios de Conrad Stevenson's Paranormal PI vem pela frente aí, tá bom? Então é isso, um abraço e até o próximo.